Não, tudo bem. Ele tá voando mesmo. Não, cara, tô tudo bem. Aí, aqui mete a porrada, Dô! Mete a porrada, Dô! Mete a porrada, Dô! Tô dando mole, Dô! Aí me dá o meu. Opa, agora já tá quente. Caraca, poxa, eu não peguei na moral. Pegou, fazer. Vai estar no alongamento primeiro. Na bola! Joga a barriguinha sarada dela. Segura.
Vai você com ela. Ai. É, meu. O bagulho tá doido, hein?